Olá, boa tarde. Começa agora o repórter NBR com as notícias do governo federal. Mais de 500 veículos foram entregues hoje para uso do Sistema Único de Assistência Social. Os veículos serão usados pelos usuários do SUAS e também pelos trabalhadores durante as ações sociais. Mais estrutura para os atendimentos da rede de assistência social. A entrega de 321 carros e 208 micro-ônibus vai reforçar a atuação contra o trabalho infantil e a exploração sexual, assim como fortalecer o suporte oferecido a pessoas com deficiência, por exemplo. Ao todo, foram investidos quase 73 milhões de reais na compra dos veículos, que são adaptados para atender pessoas com deficiência ou com mobilidade reduzida, como idosos. Eles foram doados para 456 municípios de 22 estados do país, beneficiando cerca de 9 milhões de pessoas com os serviços de assistência social. Estou aqui. Hoje, mais uma vez para agradecer a atenção e o carinho e o compromisso que o seu governo tem demonstrado com a execução de políticas públicas sociais protetivas. Como profundo conhecedor da realidade brasileira e dos inúmeros desafios que diariamente precisam ser superados pelos prefeitos do Brasil afora, o senhor sabe o quão importante e valioso é o apoio do governo federal aos municípios, especialmente aos pequenos e médios municípios brasileiros. Em todo o país, a assistência social é organizada por meio do Sistema Único de Assistência Social. O SUAS, como é conhecido, tem um modelo de gestão participativa, com esforços e recursos da União, dos estados e dos municípios. A ideia é garantir proteção aos cidadãos em situação de risco social, por meio de serviços, benefícios, programas. E projetos. Na cerimônia de entrega dos veículos também foi assinada a portaria que cria o MOB Suas, para cuidar, por exemplo, do transporte de usuários da rede de assistência social. A ideia é que o serviço funcione como o SAMU, no Sistema Único de Saúde. O MOB Suas já conta com recursos para a expansão no próximo ano. Estamos trabalhando com o Congresso Nacional e já obtivemos para o ano de 19 mais 75 milhões por enquanto. O prazo termina dia 8 e eu acredito que nós vamos chegar a valores maiores. Ao fazer um balanço das ações de assistência social do governo, o presidente Michel Temer destacou que as políticas do setor foram institucionalizadas. Segundo Temer, a oferta de serviços pode ser ampliada ainda este ano, com a revisão dos gastos orçamentários. É possível que o déficit nem se atinja o valor do teto em face do nosso governo. E por isso. Eu estou chamando o Planejamento Fazenda para dizer: vamos pegar mais alguns milhões aí e vamos dedicar esses ônibus aí. Quem sabe damos mais uns 500 ou 600. Hoje foi dia de celebrar os 30 anos da Constituição Brasileira no Congresso Nacional. A cerimônia foi realizada pela manhã e contou com a presença do presidente Michel Temer e também do presidente eleito Jair Bolsonaro, que garantiu que o documento será o norte de seu governo. O presidente Michel Temer lembrou que o povo brasileiro ajudou a construir a Carta Magna. Em 5 de outubro de 1988, o plenário da Câmara dos Deputados era palco da promulgação da Constituição Federal. Trinta anos depois, no mesmo espaço, os presidentes dos três poderes, o presidente eleito Jair Bolsonaro, parlamentares e convidados, se reuniam para comemorar mais o aniversário da Carta Magna, todos comprometidos em respeitá-la e cumpri-la. Declaro aberta. A sessão solene do Congresso Nacional, destinada a comemorar os 30 anos da Constituição Cidadã. A Constituição Federal está acima de todas as leis do país. Conhecida por Constituição Cidadã, ela assegurou aos brasileiros a liberdade de pensamento e direitos sociais depois de 21 anos de governo militar. Entre os direitos fundamentais garantidos pela Carta Magna estão o acesso à educação, saúde e moradia digna a todos. Outra conquista foi a independência do Ministério Público, que hoje atua para que ela seja cumprida. O Ministério Público é defensor da sociedade, das instituições, do interesse público, combate o crime e defende direitos fundamentais. Já o judiciário tem o papel de árbitro da garantia desses direitos. Para o presidente do Supremo Tribunal Federal, a Constituição trouxe cidadania plena aos brasileiros. A promulgação da Constituição de 1988 representou mais do que um rompimento com a ordem anterior, um compromisso como a instauração de um novo país, mais democrático, livre, Justo, solidário e igualitário. A cerimônia dos 30 anos da promulgação da Constituição Federal colocou na mesma mesa um ex-presidente, o atual e o futuro chefe da nação. Esta é a primeira vez que o presidente eleito Jair Bolsonaro vem à Brasília depois que venceu as eleições de outubro. E ele foi o foco das atenções durante a cerimônia. A todo momento, Bolsonaro recebia cumprimentos pela vitória. E num rápido discurso, falou mais uma vez que seu governo será baseado na Constituição e que quer construir um país que o povo merece. Na topografia, existe três nortes: o da quadrícula o verdadeiro e o magnético. Mas na democracia só o norte é o da nossa constituição. Vamos continuar Preste temer construindo o Brasil que o nosso povo merece. Temos tudo, tudo para sermos uma grande nação. E a união de nós, que no momento estamos aqui ocupando cargos chaves na república, podemos sim, Mudar o destino dessa grande nação. Em 1988, o atual presidente Michel Temer era um dos constituintes. Ele lembra que, na época, os parlamentares receberam a colaboração de todos os brasileiros. E reivindicações que eram filtradas e acolhidas. Portanto, quando o presidente Ulisses Guimarães disse muito apropriadamente que esta é a Constituição Cidadã, ele quis dizer que era uma, era uma Constituição cidadã na voz. E no conteúdo, porque o conteúdo que se deu foi precisamente pela voz do povo é, brasileiro. Por... E logo após o evento no Congresso Nacional, o presidente eleito Jair Bolsonaro visitou o ministro da Defesa. Em conversa com os jornalistas, Bolsonaro confirmou uma reunião amanhã com o presidente Michel Temer. Entre os temas está a reforma da Previdência. Vamos conversar com o Temer amanhã, talvez há oportunidades, Tem que sair alguma, gostaríamos que saísse alguma coisa. E não é o que nós queremos ou que a equipe que não quer, é aquilo que a gente pode aprovar na Câmara e no Senado. Ainda no Ministério da Defesa, Jair Bolsonaro visitou o comandante da Marinha, almirante Eduardo Bacelar Leal Ferreira. Neste momento, Bolsonaro está no quartel-general em uma visita ao comandante do Exército, general Eduardo Villas Boas. O ministro da Defesa, Joaquim Silva e Luna, também falou com a imprensa após o encontro com o presidente eleito Jair Bolsonaro. Vamos ouvi-lo. Almoçou conosco, uma conversa de, de, de camaradas. Não tratou nada de, de, de especial, nada de novo, a não ser reforçar realmente a importância que ele considera das Forças Armadas nessa conjuntura. No país com, com, com as dimensões do Brasil, com a necessidade crescente de um esforço conjugado em segurança pública e naquilo que, que as suas Armadas já vêm contribuindo para que seja reforçado, ampliado, mas também não, não desceu em detalhe a nada além disso. A Receita Federal abre nesta sexta-feira, 9 de novembro, consulta ao sexto lote de restituição do Imposto de Renda 2018. O lote contempla também restituições residuais dos exercícios de 2008 a 2017. O crédito bancário para 1 milhão e 100 mil contribuintes será realizado no dia 16 de novembro, totalizando mais de 1 bilhão e 900 milhões de reais. Nós ficamos por aqui, você acompanha a nossa programação ao vivo pelo site da NBR e todas as reportagens estão em nosso canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. Você pode mandar suas sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Então, anote aí é 61998678787. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR a TV do Governo Federal.